Atenção! Nessa madrugada, o Capitão Sujo fugiu da cadeia. Ele estava preso por ter poluído vários rios. Ele precisa ser encontrado antes que coloque em prática o seu plano de acabar com toda a água potável do planeta. Qualquer informação, entre em contato com as autoridades. Nossa, gente, que pão de queijo bom! É, esse suco também tá maravilhoso, minha mãe que fez. A rosquinha também tá muito gostosa. Gente, eu fiquei tão preocupada com aquela notícia que teve ontem no jornal. É muito perigoso mesmo, mas tem que tomar cuidado. É, também tem que tomar cuidado. Eu tô com medo de alguma coisa acontecer. Eu vou pegar uma banana aqui porque eu tô morrendo de fome. Então eu ganhei um pão de queijo. Ai, vou beber um pouco de suco aqui. Ei, o que você tá fazendo aí? Ué, você não é aquele que apareceu na TV? O Capitão Sujo? É, eu tô achando que é sim, viu? Nossa, você nem acredita. Nossa, você demorou tanto. Eu tava preocupada com você. Vamos lá no lanche que eu te conto o resto. Eu achei um cara igual aquele da TV. Oi, gente! Oi, gente! Eu tava com os babados. Que é isso? Que é isso? Nossa, gente. Encontrei um cara parecido com o Capitão Sujo. Quando eu falei com ele, ele saiu correndo e deixou pra trás. Então tá, amanhã a gente se encontra na aula de computação e pesquisa, né? Mágicas. Aqui tá escrito que elas só funcionam juntas, unidas, com pessoas diferentes. Ah, e é por isso que o Capitão Sujo não conseguiu usar, porque só funcionam unidas, com pessoas diferentes, ele não tem amigo. Ah, qual será que são os poderes delas? Aqui tá falando que a preta é levitação, a branca é ler mentes, a rosa é o poder do amor, a azul é de mover a água e a vermelha é a visão. As pedras mágicas!
andar mais rápido. Preciso acabar com a água do planeta para que tenha mais pessoas sujas, porque só assim eu vou conseguir ter amigos. Ai, gente, eu vou convencer ele pra ele voltar e isso é nosso amigo. Não, ele é mau, ele é do mal. Não, gente, aqui, ó. Abra pra você, abra pra você, abra pra você, abra pra você. Ai, gente, ele merece uma chance. Ninguém consegue viver sozinho. É, todo mundo merece um amigo. Exatamente. Então, e amar pra você. Vocês querem falar comigo? Ah, então tá bom, estou indo. Vocês querem falar comigo? Sim! Eu não tenho amigo, ninguém fala comigo. É isso que a gente quer falar. Você quer ser nosso amigo? Ai, meu sonho é ter amigo. Você vai ter. Você vai ter agora. Vai. Você aceita ser nosso amigo? Eu aceito. O que eu tenho que fazer? Tem que ir. Você tem que ir. Vai aqui. Eu vou dar banho nele. Ah, eu vou te ajudar. Meu poder é da água. Interrompemos a sua programação para dar uma boa notícia. O Capitão Sujo foi encontrado. Mas agora, para a surpresa de todos, ele está limpo. A população agora pode se sentir aliviada.